Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, jovens, como que vocês estão? Espero que 100%. E é o seguinte, vamos continuar hoje, né? Com a nossa avalanche de puzzles pra gente resolver. A gente conseguiu resolver um puzzle daqueles cadáver, tá ligado? Aquelas paradas tudo pendurado, aqueles corpos muito louco, certo? E eu vou tentar resolver o puzzle do prato, na verdade do relógio, né? Pra gente colocar o relógio às 3h33 da manhã, que é todos os relógios que a gente tá vendo. Aqui, ó, não sei se vocês perceberam, mas aqui, do lado de fora dessa janela, tem uma bússola pra gente pegar ali, mano. E eu acho que a gente vai precisar... Acho não, né? Obviamente, vai precisar de uma ferramenta pra abrir essa janela e pegar todas essas paradas. Tem um puzzle também dos quatro, caralho! Merda, porra! Tá de sacanagem, mano. Mano, que susto, velho! Caraca, mano. Essa Dolores é uma ordinária, né? É que, tipo assim, o cérebro dele ali tava, tipo, aparecendo pra caramba ali, visível, tá ligado? E a gente começou morrendo nesse episódio, né? Vocês viram que o negócio é cabuloso. Vamos lá fazer o negócio do relógio. Inclusive, tem outros espelhos também que eu ainda nem achei, mano. Tá ligado? Então a gente vai ter que achar esses espelhos. O quê? Por que que a gente voltou aqui? Você está de sacanagem, meu filho? Voltamos no puzzle da cadeira, velho. Tá de brinks. Pera aí, mano. Vamos resolver isso aqui então rapidão, que a gente já sabe, né? Como que tem que fazer. Vamos subir lá. Aqui não vai ter erro, não. Vou fazer isso aqui bem rápido. Agora a gente já sabe. Essa ordinária dessa Dolores não dá paz pra nós. Isso aqui, galera, é basicamente... os episódios da Dolores, tá? Tá focada na Dolores. Então... só pra vocês terem mais ou menos uma noção. É isso aqui. E esse aqui, ó. O puzzle aqui não tem erro, não. Eita, pô. Já é. Aí, já deu certo o puzzle. Vambora. O carinha fica olhando lá pra baixo, né, mano? Ó, bizarro. A gente conseguiu. Tem um puzzle também de uns pratos, né, mano? Que a gente poderia organizar de resolver isso aí. Nossa, deixa eu só dar um jeito aqui. Dá pra gente soltar pelo menos um isqueiro, né? Ai, tá de sacanagem essa Dolores, mano. É que não tinha dado save game lá, tá ligado? Que barulho é esse dessa porta abrindo, velho? Aí já é. Aqui não tem nada. Olha lá, os relógios estão tudo 3h33. Então eu tenho quase certeza que a gente vai ter que fazer isso. 3h33, todos os relógios, hein? Aqui é o que mesmo? Deixa eu ver. Eu não lembro. Ah, acho que aqui tá trancado, viu, galera? É, tá trancado. Vamos voltar. E a Dolores não dá paz. Agora a Mema vai encher o saco aí. Deixa eu pegar isso aqui. Põe essa vela aí. E deixa aceso o negócio aí. Quanto mais vela, mais luz, melhor. Pelo amor de Deus. Aí, beleza, ó. Desliga. Nossa, mas aí escurece tudo aí. Só desliga essa televisão chata aqui, nossa. Chata até demais, né? Aí, legal. Eu só preciso... Pera aí, tem lugar pra pôr vela aqui, né? Vamos aproveitar essa oportunidade. De pôr vela aqui. Deixar o trem tudo iluminado. Certo? Pra ficar bom. Vamos pegar aqui. Tá. Quero deixar o negócio tudo iluminado, rapaz. Que eu vou te falar pra você, viu? Não dá pra encaixar a vela aqui? Ai, meu Deus do céu. Esse trem não dá paz, né? E essa televisão tem o quê? Tem que ligar, né?
sair fora daqui. Ah, eu queria muito achar o... A sala dos quadros, velho. Dos quadros não, dos relógios. Não consigo achar. Ah, esse aqui é o... Do que a gente foi agora há pouco. Eu nem sei como é que tá nosso avanço no jogo. Ó o cérebro. Ó o cérebro do... Ah, eu acho que é aqui... Ai, meu Deus! Ela é lazarenta demais, né, velho? Essa Dolores... Ela vai me matar, meu irmão. Tô te falando. Ué, a gente voltou... Tá vendo? Eu tô meio perdido aqui, né? Ah, ela tá atrás, mano. Só vaza. Só vaza, só vaza. Não olhe para trás. Porque senão ela vai matar nós. Não olhe. Aí, ó. Tem que vazar, meu irmão. Caralho, velho. A Dolores é muito lazarenta, né, mano? Tá aqui lá, merda. Tá, aqui é a parte de fora. Não é a parte de fora que a gente tem que ir, basicamente. A gente tem que achar aquela sala do... Dos relógios, mano. Só isso que eu preciso achar. Se eu achar a sala... Dos relógios... A gente fica tranks. Não, aqui a sala tá trancada também, né? Deixa eu ver se dá pra subir aqui. Ai, meu Deus, tá fechado também, hein, velho. Que porcaria. A gente não tá tendo acesso a quase nada aqui, mano. Que eu faço, hein? Ali vai dar acesso ao mesmo lugar. Não adianta. Vai, fi. Não vai ligar a luz aí, não. Aqui tem aquela porta fechada. Pior que a gente não tem acesso a nenhum mapa, fi. O negócio ficar carniça mesmo, tá ligado? Bem cabuloso. Opa. Aí. Fui coisar o mouse demais aqui e bati no... No céu. Deixa eu ver aqui isso aqui. Dá pra analisar isso aqui, mano? Ai, que droga. Teu isqueiro tá quase vazio. Uhum. Eu sei que essa carniça tá... Nossa, mas... Não acha, velho. Ó, tinha um outro isqueiro aqui, não tinha? Vamos pegar ele. Ah, tem um espelho aqui dentro, mano. Que top, galera. E eu mosquei. Não pode guardar isso. Agora já não tem utilidade. Então joga fora. Vamos ver. Que isso aqui? Interagir. Tinha que entrar nas beiradas da casa aqui, fi. Ai, meu fi. Só por Deus, né? Vamos ver o que é que né faz. Pelo menos a gente tá... Todo episódio a gente tá avançando pelo menos um pouquinho, né? Pelo menos isso. Que isso aqui? Eita, mano. Olha o tanto de cruz aqui, velho. Que doideira. Tá, mas e aí? Examinar? Tá, onde eu ponho isso aqui? Algum lugar pra pôr isso aqui?
Largar ela. Ah, tá. A gente tirar e a gente entra aqui embaixo. Mano, eu preciso ligar um isqueiro aqui, velho. Senão, né, vai... Ai, meu Deus. Só esses lugares cabuloso aqui, fi. Só falta Dolores ficar... enchendo o saco aqui também. Opa, a gente teve acesso... ao lado ali, hein? Vamos guardar aqui a... o isqueirão. E eu preciso encontrar mais ferramenta, velho. Acho que tá faltando muita coisa pra gente pegar pra gente ter acesso a outras áreas. Porque eu não tô conseguindo ter acesso a outras áreas por causa de ferramenta. Ah, aquela paradinha que a gente pegou. Vamos ver o que que dá. Meu Deus. Vamos iluminar aqui, que às vezes pode ter alguma coisa interessante aqui também. Ou não também, né? Isso aqui é mais um dos puzzles que a gente tem que resolver. Tá, mas e aí? O que que a gente faz? Opa, tem uma faca aqui, galera. Encontrou uma faca ensanguentada. Legal, vamos guardar ela. Pode ser um item importante pra... Eita, pô, e agora, hein? Por baixo aqui a gente acha que não vai conseguir, né? Será que se eu cair ali eu vou morrer? Ai, não morri, que maravilha, né? Ah, a gente caiu bem no começo aqui. Então... bom, peguei um item... importante. Né? Vamos ver se a gente faz alguma coisa com esse item. Não sei. Faca. Faca a gente pode fazer o que com faca? Usar numa... numa cozinha. E vocês viram que é o item chave ali, né? Aqui tá, ó. Não pode usar aqui. Examinar. Pera aí, vamos examinar. Ó, ampliar, rodar. Uma ponta aqui, né? Com sangue. A gente pode dar um jeito agora de... Nossa, vamos fechar essas portas, mano. Tem umas portas que tá atrapalhando. E tá... ó, tem um martelo aqui, velho. Será que é com a faca que a gente consegue... não, não é aqui não. Será que é com a faca que a gente consegue abrir aquela janela, mano? Acho que não, né? Acho que lá é mais é com... sei lá, uma chave de fenda. Ó, a gente fechou essa área de cá de baixo, a gente já explorou. Vamos dar uma explorada. Sabe uma coisa que eu tô achando intrigante aqui, mano? É que eu não tô achando a cozinha da casa mais. Só pra vocês terem uma ideia. Não tô achando mais, meu irmão. A cozinha da casa, não tô achando mais carniça nenhuma. Precisa pegar nisso com as duas mãos para poder usar. Não, mas aí eu não vou interagir com a faca. Aquilo ali com certeza vai ser um alicatão de corte, né? Pra gente ter acesso ali. Não, acho que a gente não vai conseguir ter acesso ali, não. E aqui, de novo, mais uma vez. Opa. Vou pegar mais um isqueiro, né não, mano? Isqueirão a gente tá usando direto, velho. Vamos dar uma olhada no cenário sempre que a gente puder, porque tudo muda, viu, galera? Sempre quando a gente pega um item importante, isso muda. O avanço da parada. Basement Rolls. Evite ficar em lugares escuros. Não, mas eu não tô em lugar escuro não, meu filho. Tá aqui, ó. Isqueiro, luz, tem tudo aqui perto. Não começa
Ó, vamos descer aqui, mas vamos pro... Pra aquele outro... Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Vamos pra aquele outro lado. Em vez da gente continuar pelo lado esquerdo. Aí, isso, garoto. Dá até alívio, né, na hora que acende luz esse jogo. Meu Deus. Pode pegar nisso com as duas mãos. Opa! Tem uma passagem aqui, mano. Tem um símbolo esquisito. Tá trancada. Cara, que... Interessante, hein, gente? Achou uns lugarzinhos novos ali agora, hein, mano? É, mas aqui não... Aqui vai dar acesso àquela mesma área do espelho. Olha lá. A mesma área do espelho. Ai, onde eu vou usar essa faca, hein? Cadê a sala de pratos? Será que a gente vai ter que descer lá de novo? Vamos descer lá na Dolores? Eita. Vamos descer lá, só pra gente ver. Eu não tô conseguindo achar a sala de pratos e a sala do relógio, velho. Nossa, mas que drama pra chegar nessa Dolores, né? Aqui o isqueiro não funciona, tá? Traga o meu filho. É. Uhum. É o que eu quero, né? Mas você não tá me dando paz, filha. Como que faz? Aí, galera, ó, agora sim a gente tem acesso a outras partes da casa, mano. Nossa, que maravilha, né? Até que enfim, meu filho. Aqui, ó, a sala dos relógios. Vamos dar um jeito? Vamos colocar 3:33. Só pra gente ver. Eu vou tentar, pelo menos, né? Três. Nada. Nada indicou, né? Que essa é a certa. E esses pratos aqui? Vamos dar uma mexida neles aqui um pouco pra gente ver. Tá, o do meio virado não vira nada. O da esquerda virado? Vamos ver. Também não. Na verdade, vamos ver aqui, ó. É, eu acho que não vai dar. Esses barulhos me matam, velho. É, aqui não tá dando certo, não. Provavelmente a gente vai ter que achar alguma coisa. A gente tá com a faca na mão. Vamos, sei lá, ver se a gente usa a faca na casa. A gente pode ver, talvez ache alguma coisa interessante. Tá. Vamos ver aqui. Lógica da situação, a faca poderia ser usada. Ai, meu Deus, olha a Dolores ali, meu irmão. Essa Dolores, meu filho do céu. Ai, você tá doido, velho.
que ela sempre aparece nesses lugares, né, mano? Pode ser que tem muito significado certas coisas que a gente vai avançando, vai fazendo, né, vai resolvendo. Na lógica da situação, a faca, sei lá, poderia ser usada na cozinha? 333, 333. E quem diz que a gente acha o puzzle? O puzzle do relógio, né? O que é isso aqui? Ó, esse relógio 3:30. Ah, mano. Parece que não sai do bagulho, né? Esse tá no 12, perto do 12 ali. Tem um outro relógio analógico aqui, será? Analógico... Deixa eu ver. Tá, vamos explorar a casa que provavelmente a gente acha alguma coisa depois. Essa sala aqui, eu entrei nela aquela hora e me lasquei, vocês lembram, né? Dolores pegou aqui que eu vou falar pro Sif. Ai, caraca! Lazarenta ordinária, mano. Ai, meu Deus, ela tá na garagem, galera. E aqui eu não tenho muita saída, tá ligado? Ah, tá aqui em cima, mano. Não é possível. Nossa, meu Deus, cara. Sacanagem comigo. Não é pra usar isso aqui, não. Nossa, mano. Parece do nada. Vamos colocar velas aqui, tá. Vamos começar de novo, né, mano? Vamos lá. Eu tenho que achar alguma coisa. Dá pra ligar pra alguma coisa aqui? Eu não sabia disso aí, não. Eu acho. A gente tá com a marreta na mão, né? Então não... Mas por que que ela me prensou ali, velho? Muito lazarenta, né, não? Será que não pode ir ali onde ela tá? Eu quero ir lá, mano. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Perto da sala, sei lá. Foi aqui nesse corredor aqui que ela meio que me fechou aqui, tá ligado? Ó, tem esse... Eita, porra. Deixa eu ver uma coisa. Vamos ver aqui em cima. Olha, mano, tem outra espelha aqui. Show de bola. Eita, pô. Que é isso aqui, mano? Olha o tanto de faca, velho. Eu acho que é o puzzle pra gente fazer. Encontrou um saco de infusão. Tá. Parece que só tiraram uma faca. Exatamente. Vamos usar a faca aqui, vamos ver. Caraca, velho. Então a gente tá avançando nos puzzles, hein, galera. Nossa, vai ter que cravar a faca no maluco, velho. Será que é o filho dela, mano? Eu tô achando que é o filho da Dolores, hein? Vai sobrar pra nós, meu irmão. A Dolores vai quebrar nós. Opa. Caiu uma chave, mano. Ah, que maravilha, né? Conseguimos uma nova chave. Encontrou uma chave pequena. Tá. Eu amo você, tá escrito na chave. Uhum. Vamos ver. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui dentro, né? Aproveitar essa sala aqui. Mas eu acho que não vai encontrar, não. Isso aqui era mais é pra gente resolver esse puzzle mesmo. Olha os quadros, mano. Só tem esses bichos aqui, né, velho? Aquela parada do quadro lá provavelmente pode ser isso também, né? A gente tem que pôr só a cara desses bichos lá.
Será que é a chave do cofre? Pra gente pegar alguma coisa? Tá. Essa bolsa de sangue aqui, que nós vai ter que ver o que que faz com ela. Opa. Uhum. Vamos sair fora daqui. A gente pegou uma chave! Lazarenta! Ordinária! Ai, meu Deus do céu! Olha só, velho! Mano, trancou. Fudeu. Aí não dá, velho. Prensa eu aqui nessa... Nesse quarto sem saída aqui, pô. Caraca, moleque! Tá ficando cabuloso, hein? Ó, tem aquele espelho ali. Será que a gente consegue quebrar esse? Não sei, né? Vamos ver. É, a gente não consegue. Ah, a gente pode usar aquele outro gravador, né, galera? Eu tinha pegado uma outra fita, ó. Vamos ver. Agora temo pelo bebê. Está obcecada por ele. Diz que está sempre ouvindo ele chorar pelo intercomunicador para bebês, mesmo quando está desligado. Tem dificuldades em distinguir os bonecos que tem em casa. Uma vez, ela tirou um boneco pelo ar depois de ter se apercebido que não era o bebê. Eu fico até horrorizado por pensar que possa fazer o mesmo com o bebê, por pensar que estava pegando um boneco. Livre-me de todos os bonecos que tinha em casa. Tá, ele livrou de todos os bonecos que tinha em casa, agora ela não para de chamar. Tenho que estar sempre de olho neles, os dois. Só consigo trabalhar quando ela está sedada. Parece um pesadelo. É. Ó, aqui tem 503. Ó, tem... Os números que tem aqui é... A nota musical trancada, será? Não, né? Tá, a gente não consegue abrir aqui. Que isso aqui? É uma florzinha, mano. Tá. A gente não consegue abrir ali. O que que a gente pode fazer? Pode... Que isso aqui? Não dá pra gente... Parar de examinar. Esses números aqui, ó. Tem 3, 7... 5, 3 e 7, né? A gente pode tentar usar essa, alguma coisa relacionada a isso lá. Deixa eu ver como é que tá aqui. Ah, galera. Beleza. Provavelmente a gente usa essa combinação de quadros lá, ó. Né? Metade... Aí tá, eu não sei se eu vou guardar não, mas a gente tenta. Deixa eu ver como é que tá aqui no banheiro. A gente consegue alguma coisa. Tem um espelho, tinha um espelho aqui também, né? Que isso aqui? Será que é a sala dos quadros? Eu acho que é, hein? Evite ficar em lugares escuros por muito tempo. Eu tô evitando, meu filho. Só que... Vamos sair daqui que tá ficando mais escuro, né? Abre isso, meu filho. Pera aí. Vamos evitar aqui, porque é melhor pra nós. É melhor. Vamos ficar longe dessas narquias aqui. E o relógio? Ele bateu que horário? Aqui não tá dando pra ver, né, mano? Tá, isso aqui é aquele do cadáver, tá? Da onde tinha aquele monte de corpo. E eu acho que a gente pode... Isso aqui a gente já tinha analisado. Ai, meu Deus, ela tá atrás de mim, velho. Mas onde... a hora que ela vai subir, mano? Sacanagem. Cadê ela?
tô aqui achando que ela não vai atravessar a parede, né? A menina é um espírito retardado. E eu tô aqui achando que ela... Opa! Vamos ver se a chave usa aqui. Não, né? Eita, galera. Tem duas paradinhas aqui, ó. Acho que a gente pode usar depois as coisas tudo ali. Calma aí, que a gente tem que ver, mano. Tá. Precisa fazer alguma coisa aqui. Vamos dar uma olhada em tudo. Beleza, mas a gente tá avançando legal. Tô até satisfeito com esse avanço. A gente só precisa dar um jeito. Ó, a gente caiu aqui de novo. Então vamos descer, né? Descer e tentar usar essa chave. Sei lá. Em algum lugar. Tá o quê? Quebrou a chave no lugar, mano. Tá. Vamos andar, vamos olhar. E tentar usar a chave. Ixi, mano, que é isso aqui? Não tava assim não, pô. Respiração, que porra é essa? Não tô enxergando nada, mano. Tá lá. Nossa, que bizarro, né? Pior que o isqueiro não acende aqui, né? Não tava acendendo aqui, né? Olha, já tá limpinho agora o bagulho. Que doideira, meu irmão do céu. Essa luz é muito retardada, mano. Que porta que tava trancada, hein? Agora eu não vou saber. O isqueiro tá quase vazio, tá? Aham. Uhum. Vamos sair daqui. Vamos puxar aqui, ó. Que porta é essa? Ah, essa porta aqui eu já fui nela, mano. Ah, já. Isso aqui é lá na Dolores, lá embaixo, né? Galera, então é isso. É, eu acho que no próximo episódio a gente continua. Já peguei uma chave nova. Peguei umas coisas até da hora, né? A gente avançou, peguei uma chave nova, uma faca. Já usei a faca lá, a gente avançou mais um pouco. É, eu acredito que os puzzles da Dolores a gente tá, assim, conseguindo resolver pelo menos todo episódio. Todo episódio a gente resolve um pouquinho. Mas vamos lá, né? Decidir-se as carniças. Eu acho que a parada agora mudou, hein? Que tinha porta aqui que tava trancada, certo? E agora a gente tem a chave. Então pode mudar muita coisa aqui agora, hein? Aqui foi onde a gente pegou a faca. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Likezão, hein? Likezão grandioso pra fortalecer as séries aqui do canal, as gameplay, tá? Bora dar aquela fortalecida, hein? Tamo junto. Falou. Falou. Falou.